Amunas. São perigosas, nada bom. Achou que ia pegar a gente, né? Ih, pronto. Vocês têm ideia do prejuízo que vocês causaram agora? Calma, vou te levar para a ambulância bem rápido. Valeu. Desculpa se eu for muito pesado. Estamos quase lá. Pronto, tudo certo agora. Eu espero que o pior tenha passado. Você é um herói de verdade. Obrigado.